Na manhã desta quarta-feira, a equipe de imunização deu continuidade à vacinação de retardatários nas áreas de vacinação na cidade de Balsas. Para quem perdeu a data anterior e veio receber a vacina, o sentimento é de esperança renovada. Para mim está sendo muito bom, só mesmo gratidão a Deus. Esperava já receber a primeira dose, como é que está sendo? Sim, eu estava ansiosa, bem ansiosa. Mas graças a Deus hoje essa ansiedade vai acabar. Está maravilhoso, eu vou tomar para poder se livrar dessa pandemia pesada aí. Tomou, já está sossegado. Profissionais de segurança também receberam a segunda dose da imunização contra a Covid-19 nessa quarta-feira. Fechando, né, para ficar com uma garantia da segunda dose, que é a imunidade completa, as forças de segurança do nosso município e região, que foi feita na região, os trabalhadores. E estamos no CRB fazendo, iniciamos, ontem já alguns tomaram, até fechar 100%. Né? Então, eles são muito organizados e a gente espera fazer 100% de D2 nele.